o Vila São Miguel, ele só ocorre porque ele tem um dom de um presente para a cidade. Tem a ideia de um filho de serra querendo trazer algo para a cidade que seja mais, que entregue algo a mais para a cidade. Então, é diferente. Por isso que a gente, toda vez que conversa com a pessoa, diz, venha conhecer. Porque só a gente estando aqui, vendo o que é isso, a gente entende essa beleza e entende os diferenciais em relação àquilo que é tradicional. Em Serra Talhada, o Vila São Miguel! Palmas para o Vila São Miguel! O Vila já inaugurou a primeira rua de praça. Tudo feito com a qualidade do produto que macio. Não perca a oportunidade de morar no primeiro bairro planejado de Serra Talhada.